Acelerar com vontade que passa. Os de Madalena passam direto aqui, ó. Pode rodar de casa, pode rodar. Isso depende muito. Quando o cara foi hoje mais cedo lá, ficou ali. Porque ali tem uma, é mais fundo, é um riacho que passa ali, ó, entendeu? Pode ir que dá pra ficar plantado lá. Aqui é pior, hein? Vai botar a filmagem onde? No YouTube. YouTube, Nestor Lopes. Nestor Lopes. Ó, oh, lá é melhor, hein? Aqui é pior. Aqui quando planta ali, ó. Yeah.
Aqui vimos uma moto abandonada, hein? E a moto só falta sair. Você passou no cantinho. Passou empinando ainda. Vai dar merda. Tirar a traseira agora. Passar. Eu tô aqui pra filmar. Minha KTM 320, meu filho. É. Rapaz, capote bonito, rapaz! Preparado pro dedo,